Fala, rapaziada, mano, começando mais um vídeozão insano aqui no canal. E rapaziada, no vídeo de hoje, ó, já nesse começo aqui, vocês já estão ligados o que vai acontecer, rapaziada. Isso aí, meu parceiro, ó, Sharkzinho tá de Fênix. Por quê, meu parceiro? Hoje a gente vai enfrentar um servidor inteiro de Fênix USA. Isso mesmo, meu patrão. O vídeo de hoje vai ter 4 níveis, exatamente, 4 fases. Conforme a gente for passando por cada uma delas, vai ficando cada vez mais difícil. E na primeira já vai estar absurdamente difícil, porque a Fênix é uma fruta que pode se curar e curar os aliados. Então se os 10 se juntar e ficar se curando, basicamente eles vão ser imorríveis. Fora que a maioria desse server tá de Shark e também tem uns 3 ou 4 pessoas aí que tem 30 milhões de balde. Fora a galera que tem 15, 5 e por aí vai. Então bora pro vídeo de hoje. Então, hoje eu tô baixotinho aqui, rapaziada, porque, mano, essa skin pequena aqui tá muito braba, mano. E hoje eu tô aqui com meu parceiro, chega pra cá, Lozão! Caminhado elemento, é um passo bem lento. Vai fechando o vento, canhão, faca na Olha esse skin, rapaziada. Olha, olha isso, mano. Só para o passo, viatura. Mano, olha isso, rapaziada. Esse cabelinho, velho. É, tá lapada. Lapada chega aí, ó. Isso aqui tá olha o caminhado, ela é meio, é um passo. É isso aí, aí, rapaziada. Só visão, ilusão, a lenda. Lozão, hoje a gente vai enfrentar um bicho diferente aí, ó. Se liga nisso aqui, ó. Ave Maria, meu amigo. A famosa rolinha. Isso aí, mano. Priquito de mantelada. E, mano, todo mundo, 10 pessoas, basicamente, com ela full despertada, Luzão. Você acredita nisso, meu nome? Eu vou dizer um pouco pra você. E esses bichos aí tem uma cura medonha, né? Meu amigo tem que ser no. Deixa eu ver qual que é o ataque. Eu acho que é o C. Não, não é o C, não. O C é lá no ataque. Pera aí. X. Ah, esse X aqui, ó, Luzão. Diz que cura uma vida aqui, meu amigo. Pera aí, vamos fazer aí. Esse teste aqui. Calma aí. Me dá um porrete aí. Pera aí. Eu lá e vai a lapada aí. Vai, vai. Vou deixar, tipo assim, com os 2k de vida. Vai ver, vai ver. 2k e meio de vida, Lozão. Com a vida baixa, eu não consigo me transformar. Pode se curar, não precisa não. Ah, transformar não. Ai, meu aqui, aí. Olha como é que tá curando, rapaziada. Caraca! Mano, ó, vida cheia em 5 segundos. E Lozão, meu parceiro, sabe o que eu tô pensando aqui agora? Mano, vai estar os 10 de aliado praticamente, mano. Então o que que acontece? Tá ligado que esse ataque aqui, o X, no caso, cura a vida de aliado, né? E é? É, então se os 10 quiser se ajudar e ficar se curando todos os 10, lascou pra gente. Meu irmão, e é pressão, também é lascado, viu? Mas preocupa não que eu tô com a peixeira na mão. Eu tô vendo aí, nesse molejo aí, meu amigo, não tem nem perigo de perder. Olha lá, rapaziada, tocando a songuinha. Tá, rapaziada. Vamos partir lá pro C2 lá, Lozão? Vamos lá. Rapaziada, se liga nisso aqui, mano, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Fênix USA, Lozão. Chega pra cá pra você ver essa bagaceira, meu filho. Rapaz, a pressão aí tá grande, deixa eu olhar aqui. Dê uma olhada na quantidade de passarinho que tem aqui. Ah, velho, Maria, 10 brinquedos aí, o de manter é grande. Meu amigo, tem nem condição. Deixa eu chamar a galera aqui fora aqui. Rapaziada, olha isso, mano, olha isso, tropa. Nossa, que bonito, hein, Lozão? Mano, olha isso, velho. Olha que bonito, cara, Lozão. É doido. Olha não, isso. Parece uns fogos vão subindo. Mano, olha que bonito, velho. Bonito demais, rapaziada. Não tem nem como, mano. No primeiro nível, eles vão poder usar somente a fruta da Fênix. Só a habilidade da Fênix. Transformação à vontade, exatamente. Mas só podem usar o poder da fruta. Mas relaxa que eles estão com ponto em fruta. Olha o caminhado, ele é lento. É um pato bem lento. Ave Maria. Pra na cintura. Tá arrastando a espada no chão, rapaziada. Antes da gente continuar o vídeo, vocês sabiam que a fruta Fênix pertence ao integrante da tripulação do Barba Branca no anime? O Marco. E ela tem uma incrível habilidade de se regenerar, mas essa não é a parte mais legal dela. A parte mais legal é que, tipo assim, sempre os piratas em qualquer anime, desenho, eles têm um papagaio que normalmente fica no ombro deles. E no One Piece, o Marco de vez em quando fica bem no ombro do Barba Branca, tipo simbolizando a mesma coisa. Porque a fruta da Fênix é como se fosse um pássaro, um papagaio, quase tudo a mesma coisa. E essa parada é bem legal. Eu sei de tudo isso porque eu tô assistindo um anime lá na Yosine, onde tem filmes, animes, séries e muito mais. E se você também quiser assistir, é só você ir nos comentários fixados. Tem pra telefone, celular, PC, TV e um monte de coisa. Talvez você consiga assistir até no seu micro-ondas. Então passa lá. Vamos ver se a galera já veio. Ó, transformou, começou. A galera começou a entender, Lozão, vambora. Vambora, Lozão, liberado. Nós estamos de aliado, nós estamos de aliado. Não, mandei aliado. Aí, aceitei, bora, Lozão. Meu Deus, Lozão, a gente tem que focar em um, mano. Tá, já acertei uns quase aqui. Quase que eu levo um aqui. Boa. Uma miadinha boa, mas o negócio é que os bichos voam, daqui a pouco se cura. É, isso, tem essa parte também, mano. Eles vão voar e vão se curar, e você pode ter certeza disso, mano. Nossa, Luzão, me pegaram aqui. Oxi. Entendi, foi nada. Cadê? Opa. Vem cá. Aí, vou mandar o combinho. Nossa, tem um miado. Aqui tá só miado céu, pra caramba tá aqui, Luzão. Levei o primeiro, Luzão. Boa.
Lozão, tem uns aí que já tá acabando a energia, Lozão. Provavelmente ficaram miados. Aí, ó. Esse aí tá miado. Peguei, tá segura aqui, Lozão. Vem, vai. Ué, eu acabei levando. Consegui a V4 agora. Boa. É, vou virar a V4 aqui agora também. Virei. Cadê? Lozão, eu tô preocupado com o próximo nível, que eles vão poder fazer tudo, mano. É, véi. A gente já pode fazer o quê? Usar estilo de luta, espada, gun, tudo. Teve outro aqui, Lozão. E tem mais um aqui, bora. Teve outro. Miado, chat, eu miado. Cadê? Meu Deus, me pegaram aqui, Lozão. Nossa, nossa, fui de F, chat. Já volto com tudo, Lozão. Boa. Peguei outro aqui, Lozão. Vamos ver, Lozão. Vamos mandar de F mais uma vez. Se eles não voltar, acho que tá de boa. Nossa, rapaziada, tá muito difícil, mano. Opa, que se transformou. Levei outro aqui, rapaziada, do combinho. Calma. Vou escrever. Ó, aqui. Não recuperando lá em cima. Subi atrás. E toma essa. Mano, esses ataques deles arrancam muita vida, rapaziada. Voltei, olha isso. Cansado. Toda hora, Lozão, eles usam esse negócio que bate o cara pra baixo, mano. Sim, velho. É um monte. Só que se eu não me engano, a Fênix também só tem uns três ataques só, mano. Alguma coisa assim. Mas ela tem clique, né, velho? Olha isso, velho. Não dá pra entender nada, rapaziada. Olha isso de novo. Mano, calma. Nível, tropa. Vai ficando mais difícil conforme a gente vai indo, mano. Opa, calmou. Caraca, rapaziada. Peguei V4 de novo. Boa. Agora. Lozão. Ô, Lozão, tem um miado aqui. Nossa, consegui. Mano, o negócio que eles ficam fazendo esse negócio e ficando jogando a gente pra baixo é complicado demais, mano. Vem cá, meu parceiro. Vem cá que eu vou fazer um comitu. Opa, combinho, rapaziada. Boa. Mano, o C do God 1 é muito bom, Lozão. Ainda bem que eu não vim Sanguine Art, Lozão. Ainda bem que tu falou, velho. Tem que ser o C, né? Tem que ser o C, mano, porque senão não dá. Opa, peguei outro, Lozão. Peguei um aqui também. Bagacei o Bell. Não, campeão. Tá no alto aqui, Lozão. Calma. Opa, vem cá, meu fi. Levei, Lozão. Caraca, ele pegou ainda no ataque, mano. Opa. Peguei, Lozão. Peguei aqui. Nossa, Lozão, me pegaram. Mas tá miado. Tem um se curando aí, ó. Nossa, quando eu ia acertar ele, Lozão. Joguei um Vzão aí, pegou em alguém, hein? Opa, peguei ele de novo, Lozão, peguei. Foi de F. Adeus. É porque ele tava de Shark, mano. É só mais dois, rapaziada. Amor, opa. Cadê? Peguei, matei um deles, só tem mais um. Só tem mais um aqui, Lozão. É isso aí. Último, Lozão. Só tem o Guita. Boa, deu um CD casado nele, Shark. Tá só o pó. Boa, CD cai. Nossa, acertei dois ataques nele e ele ligou a Shark. Cadê ele? É, peguei. Caraca, boa, mano. Boa. Nossa, velho. Chegamos no segundo nível. Agora vai estar liberado eles usar estilo de luta, espada, gun e o poder da fruta. Mano, agora eles vão começar a fazer combo, Lozão. Agora. E aí, meu? Agora o negócio complicou. Ah, eu já troquei aqui no meio, levei uma pancada e já mudei logo. Renovei agora, sai do carro. Tô vendo aí. Mano, Lozão, os caras tá vindo, Lozão. Bora. Um, dois, três e vambora, Lozão. É, agora tamo lascado. Lozão, agora, mano, se der mole já era, tá? Agora pode dar mole não, Lozão. Pode não. Agora nós temos que ficar ligado. Ó, quase tomei um God 1 aqui, já deu um... Opa! Ih, rapaziada, acertei. O cara ia me dar um God 1, acertei nele primeiro, mano. Boa. Lozão. Meu Deus do céu. Esse aqui vai estar difícil, Lozão. Ó, o cara de TTK no meio aí, Lozão. Caraca. Tá tudo bem aí, Lozão? Tudo show de bola? Eu tô aqui ainda. Tô de boa. Opa. Eita, V4. Me pegaram aí, meu amigo. Agora... Virei V4, Lozão. Boa, eu ainda não consegui, não. Calma, vou jogar a Songita aqui no meio. E vou jogar o V da Rumble. Boa. Opa. Levei dois, Lozão, levei dois. Boa. Caraca, mano. Tô quase bagaçando aqui também. Vou seguir a V4 agora. Boa, Lozão. Trovoada destrutiva. Devastador giratório. Cadê? Opa, vem cá, Mofi. Tuf, já foi. Foi mais um papo pra capim embora, Lozão. Boa. Nossa, tomei um aqui também, Lozão. Lozão, tomei um combo aqui, ligou aqui. Boa. Bagacei mais um aqui. Boa, Lozão. Deu um miado aqui, Lozão. Os caras estão segurando. Levei outro. Nossa, mano. Bom que dá pra ligar o haki e sair do ataque, velho. Oxi. O cara com novo estilo de luta aqui, Lozão. Tô vendo aí. Peguei ele aqui. Bagacei. Boa. Calma, Lozão. Opa. Peguei ele aqui, Lozão. Boa. Rodei. Peguei. Boa. Outro aqui. Calma. Não, peguei não. Nossa, me pegou aqui. Calma.
Nossa, Luzão, ele fez um combo em mim aqui agora. Cadê ele? Aqui no ar, ó. Tá, show. Peguei. Nossa, joguei ele pra cima. Peguei, você deu a Dilma. Ele usa Shark. Usa Shark, Luzão. Levei. Boa. Mano, boa, Luzão. Agora é o terceiro nível. Terceiro nível chegou e a partir de agora vai estar liberado usar tudo que eu falei antes, mais raça V4. Exatamente, estilo de luta, espada, gun, fruta e raça V4. E como eu falei, a maioria da Tad Shark. Então, meu amigo, vai ser muito difícil. Só que liberou, Lozão, liberou. Eu tenho quantas vidas aí? Eu morri só uma vez. Se eu morrer mais outra, já era quantas vidas? Morrer mais uma, já era. Duas vidas cada um, Lozão. Beleza. Bora, Lozão. Caraca, mano. Nossa senhora, Lozão. Ai, caraca. Bora. Lozão, agora, mano, não pode pelejar muito, porque isso pode virar V4, Lozão. Agora nossa, é complicação. Nossa, deixei um aqui só o resto, velho. Calma, tô subindo. Aí, ó, peguei um bocado aqui. Opa, acertei ali. Tá miado. Ah, quase. Rapaziada, tentar. Opa, combei. Boa, levei aqui, rapaziada. Opa, me pegaram, mas vou virar V4, consegui. Vou usar o Vezão aqui, Não. Meu Deus, Lozão, me pegou aqui, calma. Acertei outra ali, boa. Cheguei aqui pra cá, Lozão, cheguei pra cá. Tem um aqui que tá sendo bagaçado. Tô vendo aqui, nossa. Mano, tem uns que tá fazendo uns combos de CDK lindo aí, tá, tropa? Tá, véi. Nossa, Lozão, tô tomando squad de uma aqui e vou voar, tá? Levei outro. Meu Deus, Lozão. Ai, caraca, Lozão. Tá me pegando aqui, Lozão. Cadê tu? Rapaz, eu tô aqui no meio, ó. Tô chegando. Ai. Esse cara tá no alto, Lozão. Levei outro, Lozão. Rapaz, os cara tá pegando no cedo de um, Lozão. Tá. Ó, peguei um aqui, só que tá ligou a Shark. Mano, ele vai virar V4, Lozão. Matei outro. Acho que o Belo vai virar V4, Lozão. Matei outro. Tá muito miado, Lozão. Virou V4. E tá de Shark, tá? Levei ele. Boa. Mano, só que ele vai poder recuperar. Vai voltar ainda uma vez se ele não, já não foi de F. Bora, Lozão. Esse aqui tá só o pó. Tô vendo. Ah, não, errei. Ele tá de V4 também? Tá de V4, Lozão. Ele tá de V4, Lozão. Outro Shark V4 aqui. Ah, mano, errei. Volta aqui. Vem cá, Shark V4. Lozão, caraca, mano. Rapaz! Meu Deus, que peia, Lozão! Matei outro. Lozão, tá todo mundo de Shark, Lozão. Matei. Meu Deus do céu. Aí tá certo. Vai dar certo o Shark. Opa, um aqui, virando V4. Ah, levei ele bem. Tava do V4 também. Foi? Ah, boa, Lozão. Calma. Opa. Eu tomando os ataques aqui. Nossa, bagacei outro aqui, quer ver? Ah, me pegaram mesmo na hora. Pera, Lozão, véio. Vou jogar um V aí. Ah, cancelaram meu V. Vou jogar a Sugita. Nossa, o cara tá de âncora. Nossa. Olha esse que eu acertei, rapaziada. Se não fosse achar aqui agora, hein. Nossa, tá miadinho. Ah, não. Vai correr, não. Tem um miadinho aí, Lozão. Miadinho, não. Tá miadão. Joguei um Vezão aí, ó. Cadê ele? Peguei tá lá um pra cima, mano. Aqui. Levei outro, Lozão. Boa. Opa, peguei outro aqui, Lozão. Ligou a Cyborg. Peguei ele também. Boa, boa. Tá só o pó. Acertei. Seu guita nele. Aqui, Lozão. Lozão, outro virou V4, Lozão. Outro Shark V4, Lozão. Nossa, calma. Tem um aqui que tá só o pó. Bagacei. Só tem dois. Eu acho que os dois estão vendo. Oxi, tem três ainda. Tem três? Nossa, fui pego pela V4 aqui de um. Calma. Vou jogar aí, Lozão. Jogou V. Boa, bagacei. Levei. Boa, Lozão. Bobo. Tem mais dois aqui, Lozão. Aí, tomei. Meu Deus do céu. Peguei ele, relaxa. Boa, Lozão. Peguei aqui. Bagacei ele, já era. Só tem esse aí. Só tem um aqui. Me pegou. Caraca, ele fez o combo em mim, Lozão. Peguei ele. Peguei também.
já era aí pra ele. Já era, já era. Já era, meu filho. Agora ele não tem condição até pra isso, meu patrão. Caraca, Lozão, tirar aqui rapidinho aqui você aqui, deixa eu recuperar minha vida, que agora é eu sozinho, Lozão. Chegamos no último nível. Agora o Sharkzinho vai ficar sozinho contra 10 Fênix User, onde a maioria tá de Shark. E bora pra esse PVP, rapaziada. Lozão só vai me ajudar aí conversando comigo, mas fora isso, eu vou estar sozinho. Mano, a galera tá vindo, rapaziada. A galera agora tá vindo, mano. Eu tenho que levar eles antes de eles virar V4, velho. Senão já era. Vou pegar um aqui já, que deu mole. Já levei um, Lozão. Já fala aquele que não pode voltar. Ó, deixa eu falar aqui. Meu Deus. Falar aqui. Mano, mas é muito ataque, Lozão. Os caras guardam os ataques tudo pra um só. É, não. É pressão, viu? Nossa, Lozão. Não deu. Não deu. Não deu. Não deu nada, Lozão. Meu Deus. Cuidado, velho. Meu amigo, eu tomei todos, Lozão. Eu tomei todos os ataques que tinha pra ser tomado. Não brinca, tá, que agora tá todo mundo virado em você. Pera, rapaziada, vamos dar uma de run aqui, né? Não tem como. Joga no pé, boa. Vamos devagarzinho, rapaziada, vamos devagarzinho que a gente consegue. Um já foi, rapaziada, a gente tem que levar só mais 10. Mais 39, né, Luzão? É, não, aí a baga... Meu amigo, aí, meu chato. Olha isso, nossa, meu Deus. Lascou. Ih, cancelou meu ataque. Volta aqui. Negócio que está de Shark também, mano. Nunca sai, meu Deus, não. E aí, lascou. Deixa eu ver aqui, meu Deus, Lozão. Não, brinca não. É que o ataque deles estuna, tá ligado? É, conseguiu levar algum? Eu levei um e quase levei outro ali, só que... Ele tá aqui, opa. Mano, lembrando que quem conseguir me ganhar aí, rapaziada, vai levar... Olha, ele fez pra cá, ai, meu Deus. Aí, não é tão rápido assim também não, rapaziada. Quem perde não, falei errado, vai, é uma frutinha só. Frutinha dá de boa, das boas, né, rapaziada. Não é frutinha qualquer também não. Oxi. Sai pra lá, meu filho. Acabou. O braço tá doendo, Lozão. Aí é mas pressão. Eu acho que eu vou dar uma jogadinha. Eu vou dar uma jogadinha no ar, Lozão. Que é melhor pra pegar não, eles. Não, aí tem que dar uma corridazinha aí, velho. Que é a pressão aí, Ó, os caras correu, calma. É, mano, aqui no alto também é o jogo deles, mano. Os que eu tô deixando meada, eles tão correndo tudo pro alto e eu não tô conseguindo pegar, tá ligado? É, e eles sabem voar também. Então, aí que é, tá sendo um negócio. Então eu vou correr atrás deles, calma. Cadê? Tá mais alto, normalmente o que tá mais miado, tropa. Ó, já vamos pegar um aqui, Tidinho. Já vai de F, ó, começou o jogo. Mentira que... Mano, ele desviou de tudo. Não, volta aqui, meu filho. É assim também não, meu Deus. Acabou. Cadê ele? Lozão, onde... Me ajuda a achar ele, tem um cara muito meado, Lozão. Cadê? Eu vi o nome dele, cadê? Eu deixei ele miadão. É o Clayton Hatch. Ah, ele tá aí perto de tu. Então já deve ser que não ficou mais miado mais. Já deve estar com a vida cheia. É, mas a energia deles vai acabar uma hora, Lozão. Você tá ligado que consome muita energia, né? É. Calma. Rapaziada, o negócio aqui... Opa, meu Deus. Calma, eu só tenho que sobreviver, mano. Olha o tanto de dano que eu já dei neles, rapaziada. Eles já recuperaram isso tudo. Meu Deus. Mas, em compensação, também eles gastaram muita energia pra isso. Tá aqui. Levei outro, Lozão. Levei outro, boa. Começou a dar, acabar o negócio deles. Levei outro, Lozão. Aí, ó. Boa. Já foi três. Deixa eu ver se tem algum miado. Ih, virou V4 ali, Lozão. Virou V4 ali, Lozão. Shark V4 aqui no meio já. Agora aqui, mata a agora... reação, tá pra... Nossa, e cantou feio, tá? Lozão, tomei 4 God 1 de uma vez. Eita. Ó, o timidinho, tu conseguiu derrotar o timidinho, ele tá aqui. Aí, tomei o God 1. Ih, rapaziada, vou de F. Fui de F, rapaziada. Mas eu tenho mais uma vidinha ainda, mano. Bora, rapaziada. Segunda vida aqui agora, tropa. Mano, opa, jogou aqui. Já comecei tomando combo, Lozão. Comecei tomando combo que cancelou o ataque, velho. Aquela hora também o ataque foi cancelado, mano. Mano, a estratégia é ficar no alto, rapaziada. E aqui é a boa, mano, ó. Ei, cadê? O Cleiton tá intrometendo aí de novo. Falei pra ele voltar. Qual? Ué. O Cleiton que já perdeu o time. Então já fala com ele aí. Ele tá querendo ganhar a tal da frutinha. Ele já perdeu. É, Cleiton, sai daí. Aí. Peguei outro aqui, rapaziada. Boa. Mano, levei mais um, Lozão. Tem mais 4 agora, Lozão, só. A Shark, meu Deus. Não. Mano, os caras tá fazendo uns combos muito bonitos aqui, Lozão. Ah, os caras tão pressa. Os caras tão chibrinhos. É porque tem gente aqui, rapaziada, também de 20 milhões de balde.
pirata no caso. Ei, tem outro querendo voltar. Ai, pera aí, aí não, morreu. As duas vidas já foram de todo mundo. E aqui agora é o último nível, Matheus, mano. Matheus. Opa. Muito merda ali, tropa. Ah, não acredito. Tu me ataca de todo mundo. Mano, olha essa capucha pra baixo, rapaziada. Os caras jogam demais, mano. Tá doido. Levei. Buf. Mano, Lozão, fiz um combo bonito aqui, tá? Pra levar o último cara, o segundo cara aqui agora, tá? Ele já tá querendo voltar, Shaq, os caras querem ganhar a fruta, ó. Os caras já tá voltando? Tô vendo aqui, ó, tem um querendo voltar aqui, ó. Não, é só esses dois aí mesmo. Eu acho que eu já contei 8 aqui, Lozão. É 8, tem só 2 aí, é isso aí, o top GG. Tomei o combo. Ah, fui prestar atenção, ai. Nossa senhora. Calmou. O cara tá correndo muito, Lozão. Acho que vocês estão querendo fazer minha V4 acabar, Lozão. É, não. Os caras estão na malandragem. Eu acho que eles estão na malandragem mesmo, tá? Ah, tomei o C da Electric Claw. Bom, rapaziada, tinha uma galera meio que trollando, voltando, que já tinha sido derrotado, tipo, só tinha uma vida cada um nesse último nível. Então, na medida que ele fosse derrotado, era pra ficar no café. Mas uma galera tava voltando, começou a atrapalhar, que não sei o quê. Mas eu acabei indo de F essa primeira vez aqui. Depois eu fui de F mais uma outra vez, vai tá passando aí na tela pra vocês. Basicamente, eu fui duas vezes de F pro mesmo cara. Mais dos 10 Fênix aí que foi nessa última batalha comigo, eu levei 8. Mas no final, mano, tava muito difícil, porque os caras estavam muito estrategistas. Eles vinham, batiam um pouquinho, corria pra longe. Então, mano, acabei sendo derrotado, só um cara que me derrotou duas vezes, ainda bem que eu já tinha derrotado ele outras três vezes, então tipo, já tava 3/3, não perdi balde. E bom, como a trade dele tava já no máximo, mano, 5/5, basicamente não tinha como fazer trade, ele falou pra mim doar a fruta pra outro amigo dele que ficou com ele até o final ali também. Então o carinha ganhou uma mamute, meu parceiro, isso mesmo, uma mamute, uma fruta muito rara. A minha fruta aí, pro outro cara que ficou junto aí comigo, pode passar pra ele. Qual que foi o cara? O Belo. Fruta do mamute. Ei, Belo, ficou feliz, Belo? Ficou bem feliz? Rapaz, eu fiquei feliz demais, pra mim já tava feliz só de ter participado. Bom, rapaziada, mano, esse foi o videozão insano de hoje. O que é que tu achou da PEI aí, Lozão? Rapaz, a pressão aí foi grande. Me bateram tanto que eu mudei até de roupa. Olha. Eita, não, rapaz. Final, rapaziada, dos 10 aí, deu pra levar só 8. Os dois final aí, acabou me levando. Tomei um CD elétrico ali que não aguentei, rapaziada. Foi o mesmo maninho que me levou na briga ali, na primeira e na segunda vez, rapaziada. Só que ele decidiu deixar a fruta aí pro segundo companheiro que ficou com ele no final ali. E acabou levando uma mamute pra casa. Você deu a dogzeira também, não foi, Lozão? Deu uma dogzada pra um cara que me matou no começo. Eu morri uma vez também. O canal do Lozão vai estar aí na descrição. O que é que tem pra assistir lá, Lozão? Fala pra nós. Rapaz, tem vídeo de todo jeito. Tem um bug lá de ficar invisível lá que eu tô caçando balto só pra zoar o povo. Aí acaba gastando o cara. Rapaziada, e ficar invisível. Ah, mano, eu vou lá ver esse vídeo. Não tem condição, não, rapaziada. Mano, deixa o likezão, se inscreve no canal, comenta os próximos vídeos que vocês querem assistir no canal, mano. Sério, o comentário de vocês é muito importante. Basicamente isso, rapaziada. Muito obrigado por me ouvir até aqui. Fiquem com Deus e abraço. Eu sou o Sharkzinho e esse foi mais um vídeo no meu canal.